Poverty is a darkness. You don't see anything at the end, what's happening. It's a, you are entrapped in a kind of a box where you don't see any opening. Eu lutei tanto, eu batalhei tanto. Por mais que seja numa invasão, é complicado você acordar e ver sua casa no chão, né? Você imagina sua casa no chão? A integração de posse na Zona Leste está marcada para o dia 25. The second thing, we're also having a problem of having blind people in the age group who are productive. So that kind of ruins their life the next 10, 20, 30 years after that. Dos alunos que começam o ensino médio no nosso país, mais ou menos metade fica no meio do caminho, não termina a escola. E dessa metade que termina, 10% tem um nível esperado, não é nem acima, é esperado de português e matemática. Essa é a realidade do Brasil. Isso é desigualdade. Com mediação de conflitos, e é fazendo esses acordos judiciais. Entendi. Então a gente entrou com uma medida para anular a sentença que foi dada de reintegração de posse. Initially, Dr. Venkateswamy, he was very much for the fact that we have to make eye care accessible to all, irrespective of the amount they're able to pay. Minha visão para a Geek é que ela seja um exemplo de que pode ser diferente. É que ela seja um exemplo que você não tem que escolher entre mudar o mundo e ganhar dinheiro, que você pode fazer os dois. Quem mais precisava, quem tinha mais dificuldade, conseguiu aprender com a nossa plataforma. Nosso modelo ali é capitalista também, mas é um capitalismo consciente. O lucro é legal, é, ele gera sustentabilidade, mas a qualquer preço, não. Afinal de contas, qual que é o legado que cada um de nós quer deixar para o mundo? Que tipo de sociedade a gente quer construir para ser mais sustentável e para ser mais inclusivo?